Know that they ride or die. I'm a OG boy. Know that they ride or die. I keep waiting on my team, boy. Know that they ride or die. I keep waiting on my team, boy. Then we hustle, boy. OG boy. Know that they ride or die. Let's do this again. A little different this time. Salve, salve, rapaziada do canal do Brandinho, sejam muito bem-vindos. Mais um vídeo começando aqui pra vocês. É o seguinte, galera, chegamos em Las Vegas, finalmente. Pra quem acompanhou aí o canal da Integral, canal da Karen, até aqui no canal, mesmo que não tá saindo muito vídeo, saiu um vídeo nosso lá em Cancún. E a gente foi pra Cancún fazer uma quarentena pra poder entrar aqui nos Estados Unidos, mais especificamente em Las Vegas, que é onde vai ser a nova Dragon's Lair. E finalmente, cá estamos nós, Karen. Eu tenho que ter essa reserva do carro. A Karen tá ali procurando a reserva do carro que a gente fez. E é o seguinte, galera, bom, vim pra cá pra conhecer a academia, pra ver aqui, né, as novas instalações da Dragon's Lair. Tô bem curioso porque realmente o negócio ficou sensacional. E nós vamos compartilhar com vocês dessa nossa trip aqui, né? Dos treinos, da dieta, tudo que a gente vai fazer aqui através do meu canal, através do canal da Car, que ela tá soltando vídeo todo dia. Todo dia tem vídeo no canal, vídeo da nossa rotina, dos bastidores. Se você não é inscrito no canal, Karen Hanoff, se inscreve lá, tamo junto. É isso aí, deixa o link do canal da Car aqui em cima. Aí é só vocês clicar aí, vai lá, se inscreve, que a Cata solta no vídeo todo dia. Os nossos bastidores aí, de tudo que eu não mostro aqui no meu canal, no canal da Integral. Tá saindo lá no canal da Cara, então vale a pena. Tá ficando bem legal, corre lá pra acompanhar. E é isso aí, rapaziada, vou compartilhar com vocês aqui. Acabamos de chegar, agora são 10h04 da noite. E vamos pegar o carro aqui, comer alguma coisa e ir pro nosso Airbnb. Então, se você não é inscrito no canal, já se inscreva, dê seu like e acompanha aí a nossa trip em Las Vegas. Aqui. O que acontece em Vegas? Fica em Vegas. Nós casamos em Vegas, velho. Foi em Vegas. Não foi em Vegas, não. Nós casamos, você é louco. A gente tem um carinho especial por Las Vegas, porque foi a primeira cidade que a gente veio nos Estados Unidos. E a gente casou aqui, né? Então, é sempre bom estar aqui, né? A gente é tão no ponto, né? Tão no ponto. A galera vem pra curtição e a gente veio pra casar. É, mas faz parte. Então é isso, rapaziada. Acompanha o vídeo aí, tamo junto. Tamo mandando meus irmãos. Quando a gente casou, nós alugamos uma dessa aqui, ó. Tô louco. Primeira coisa a se fazer quando chega nos Estados Unidos é... Mano, Las Vegas, sério, é a melhor cidade do mundo. Na moral, acho que pra mim é a melhor cidade do mundo. E pra você? Também, eu amo aqui. Então, é a melhor cidade do mundo. Vamos comer. Primeira parte, uma panquequinha. Uma cara é um pouco mais integral. Restaurante que é bem legal. E o som tá batendo, né? Nossa, quebrado. Certinho. Batata, ovo, carne. E essa panqueca aqui também. Agora. Tô só observando, mas é meu, tá? Esse aí também é meu agora. Não, vai, não zoa. Só bota de fora. Bora, galera. Vamos comer e ir pra casa descansar, né? Nossa, a carinha dela. Destruída. O caminhão me atropelou. Tudo. Bom dia, rapaziada. Onde a gente chegou, foi lá, comeu. Mano, cansado demais, demais, demais. A gente chegou em casa, pagou. E agora acordei, logo cedinho, 7 horas. E já fui lá fazer compra. Então vou mostrar aqui pra vocês. O lugar aqui onde a gente alugou é tipo um resort. Então, mano, foi muito difícil de achar aqui pra alugar por Airbnb dessa vez. Porque parece que tá em alta temporada aqui. Como Las Vegas tá abrindo de novo, tem muita gente vindo pra cá, então tipo, o Airbnb tá zerado, né? Zerado. E os hotéis aqui também, então foi muito foda, a gente achou isso aqui. Consegui achar uma casa e aí a mulher cancelou
E aí de última hora consegui achar isso daqui, que é tipo um resort, tá ligado? Tipo igual a gente tava lá em Cancún, né? Que é um resort com estrutura de casa e tal, cozinha, é tudo que a gente precisa para poder fazer dieta. Então é isso, vamos lá, vou mostrar a compra aqui para vocês e subir lá fazer a primeira refeição, porque mano, tô morrendo de fome. Aí galera, tive que trazer a compra no carrinho, mano. Sétimo andar, você é louco. Tem elevador, mas mano, trazer tudo isso aqui na mão não dá não. Aí a casa aqui, ó, como eu tava falando pra vocês, ó, tem uma cozinha e tá, tal, bem equipadinho, mano. Tudo que a gente precisa, tá ligado? Salinha aqui, é o quarto ali. Falar pra vocês, já fiquei em lugar bem melhor aqui em Las Vegas e bem mais barato. Só que, velho, o bagulho tá surreal agora, mano. Mas o Flex falou mesmo que tem uma galera vindo pra cá, um pessoal mesmo dos Estados Unidos mudando pra cá e outros lugares dos Estados Unidos por conta, né, de tudo que tá acontecendo aí e tal, na situação. E Las Vegas é uma das cidades que tá mais normal, assim, né? Tanto que dia 24 agora, os cassinos começam a abrir 24 horas de novo. Então, praticamente vida normal aqui, só que de máscara. Então é isso, rapaziada. Vou guardar a compra aqui e vou fazer minha primeira refeição, mostro pra vocês. Daqui a pouco eu vou lá pra academia conhecer ela. Então, é nóis. Tô falando baixo porque a Karen tá dormindo. Se acorda, mano. Se acorda, bicha, meu Deus. Ó, foge, fi, foge. Tchau. Bom, rapaziada, compra guardada então, ó. Mano, simples: ovo, fruta, salada, abacate, frango, peito de peru. Ó, peito de peru aqui. De peru moído aqui, um pouco mais de frutinha e aqui tilápia e mais turkey. É o seguinte, vou fazer minha primeira refeição agora, que vai ser arroz. Mano, esse arroz é muito legal, velho. 5 minutos ele fica pronto. Mano, não é um sabor assim, nossa, meu Deus, mas quebra um galho monstro. E o turkey, mano, que tava com muita saudade de fazer essa refeição aqui, ó. Essa combinação: arroz, um hambúrguer de peru e muffin. Meu Deus, velho, que saudade que eu tava. Aí no Brasil também tem muffin, tá? Mas só que, mano, esse aqui do Walmart, velho, sério, é o melhor. Quem mora nos Estados Unidos tá ligado, mano, que esse aqui é o melhor que tem. Então vamos lá. Esse arroz aqui é muito simples. O que que eu vou fazer? Vou pegar 2 cupizinhos desse de arroz, colocar aqui, e vou pegar 2 cupizinhos desse de água, colocar aqui, e aí vai pro micro-ondas 5 minutinhos e fica pronto. Coloca sal, lógico, para dar o gosto, e já era, muito fácil. Bora. Pronto, galera, ó, hambúrguerzinho pronto, 2 hambúrgueres de 150 gramas. O arroz tá ali fazendo, aqui. Já era, não tem segredo, velho. Depois só coloca o salzinho e pronto. Vou mostrar a refeição para vocês, pronto. Mas é uma refeição bem simples e fácil de fazer. Pronto, refeição pronta. 1/2 quilo de arroz, 300 graminhas de turkey peru moído e um muffin, talvez 4. Ah, bora. Pronto, agora é hora de matar a saudade do meu filho. Olha isso, velho, que bonito. Meu Deus. Tem alguém babando aqui do lado, mas eu não vou mostrar porque ela acabou de acordar. Obrigado por me poupar, viu? Ah. Bom, rapaziada, finalmente chegou a hora. Vamos lá conhecer a Dragon's Lair. É isso aí, galera. Estamos a caminho da nova Dragon's Lair Las Vegas. E eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Mas se você também quer conhecer a Dragon's Lair, no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês, tá? Com um detalhe, tudo certinho, mano. Quero ver, quero conhecer e quero mostrar tudo pra vocês também. E tentar passar a sensação de estar dentro dessa academia para vocês, tá? Então é o seguinte, nós vamos produzir vídeo aqui no meu canal, no canal da Integral Médica e no canal da Karen também. Então fiquem por dentro, tá, dos nossos canais, onde a gente vai estar mostrando tudo aqui da nossa rotina para vocês, tudo aqui desse nosso reencontro, dessa nossa volta para Dragon's Lair. Então espero que vocês gostem. Se não é inscrito no canal, já se inscreva. Curte, deixe seu comentário aí para fortalecer. Nos vemos no próximo vídeo. Tamo junto.
Lord, but I forgive him, bruh.